Em 2015, aconteceram diversas mudanças na estrutura e na gestão da Atlética de Comunicação e Artes da UFRJ. A diretoria foi renovada, atletas de novos cursos também estão participando dos jogos e vale lembrar que as mulheres estão cada vez mais marcando presença na Atlética. O TJFRJ conversou com algumas integrantes da diretoria para saber mais sobre essas mudanças. Acabei de assumir a presidência da Atlética de Comunicação da UFRJ. Nós estamos agora reestruturando toda a Atlética, a primeira direção que não tem ninguém da fundação, então depois de 4 anos é um avanço. E foi uma maneira que eu encontrei de me integrar muito rapidamente dentro da faculdade. Então eu acho que foi essencial entrar na Atlética para conhecer pessoas de vários períodos, que têm vários tipos de pensamento. Havia uma necessidade de ajuda, que sempre era bem-vindo uma ajuda. É importante ter uma renovação de atletas e pessoas na diretoria que são mais novas, para dar continuidade ainda para a instituição. Grande parte da diretoria é feminina, e é muito legal porque os times femininos geralmente são os que mais ganham. Handball, basquete, o próprio cabo de guerra também. Num contexto em que se debate cada vez mais a participação feminina e o espaço de conquista da mulher, eu acho que é bem expressivo dentro da nossa Atlética. É importante eles saberem que a Atlética é uma coisa muito legal. Você faz muitos amigos, conhece um pessoal antigo que você não conheceria porque eles não vão mais na ECO e que é bem legal para as suas relações mesmo. Não sinta-se como se isso fosse alheio à faculdade. Ela é integrante da faculdade e isso faz dela também. A ECO, ela é a ECO porque ela também tem a Atlética. Esse ano nós já conseguimos botar mais cursos. E a Atlética de Comunicação virou Atlética de Comunicação e Artes. Nós colocamos a galera da FAO, que é de Arquitetura, e os cursos de Belas Artes da EBA, da UFRJ. O objetivo realmente é continuar a integração. Eu acho que a integração do Jux foi bem importante, foi um sucesso. Os times já estão integrados, as pessoas já não se diferenciam por serem da FAO, da ECO ou da EBA. E foi um ganho também para a competição, o Jux foi bem mais forte, foi bem mais competitivo, teve bem mais gente. Bom, nós vamos dar a oficina de bateria na Semana de Calouros, como nós fazemos todo semestre. E a gente ainda deve ter mais algumas surpresinhas no Piquineco, talvez na Gincana também, mas sem spoiler. Tem o Inter Minerva em setembro, o Inter PV, que vai acontecer em outubro, os Jogos, que é o torneio principal que acontece em novembro. E temos também uma competição paralela, que é a Luca, que alguns esportes vão competir também. Você não precisa saber jogar alguma coisa, você pode ir só assistir e beber bastante, porque as festas são bem legais. Beijos.